e sugeria, à medida que fosse lendo, se houvesse propostas de alteração, que se as pessoas que tivessem essa proposta que se pronunciassem, caso não, sugeria à mesa que fizesse aprovar artigo. Caso não houvesse proposta de alteração, sugeria que a mesa fizesse aprovar artigo por artigo. Artigo 1º, definição. Diálogo nacional ou encontro visando a busca de entendimento entre os são-tomenses sobre questões de interesse nacional, imprescindível tendo em vista soluções consensuais para ultrapassar os principais constrangimentos que bloqueiam o desenvolvimento do país. Se não houver contribuição, não sei. Alguma intervenção? Veio-se o caso. Passamos ao segundo artigo. Artigo 2º. Objetivos. O diálogo tem em vista um amplo consenso nacional para que todos, sem discriminação de natureza filosófica, ideológica, política, religiosa, de raça ou sexo, adiram às mesmas ideias e que a elas estejam ligados. Intervenção? Alguma intervenção? Alguém lá no fundo pede a palavra. Só se eu vou. Um segundo. Mais quem? Como? Ora aí, no fundo, na última fila. Mais um. Bom, então vamos. O primeiro interveniente, quem é? Doutor Olgar Tini. Quem? Doutor Olgário Tini. Tem a palavra. Para o artigo 2º. O diálogo nacional tem em vista, primeira correção, primeira sugestão, a criação de um amplo consenso nacional em torno de quê? Em torno de questões fundamentais e estratégicas. Esta seria a delimitação. Questões fundamentais para debatermos aqui, na minha perspectiva. E depois, em termos de texto, eu continuaria. Sem discriminação de natureza filosófica, ideológica, política, religiosa, de raça e sexo, eu introduziria aqui, portanto, para que todos a elas adiram, desculpem, para que adiram sim, a elas, retiro-se, para que a elas adiram sim e participem ativamente na sua implementação. Desculpe a hesitação, eu fiz aqui um rabisco e estou a tentar interpretá-los corretamente. Portanto, o texto, eu repito, seria na parte seguinte, sem discriminação da natureza filosófica, ideológica, política, religiosa, de raça ou sexo, a elas adiram, a essas ideias adiram, e participem ativamente na sua implementação. Eu suponho que não basta aderir aos mesmos ideais, é preciso que nos comprometamos, cada um de nós se comprometa a participar naquilo em que acreditamos. Estamos a falar de quê? Estamos a falar de todos os trabalhos. É só uma questão de precisar quais são esses trabalhos. Já é que o ponto de hoje vem fazer. Tá bom. A menos que nós dissesse os trabalhos. Constituem os trabalhos do plenário tal, tal, tal. Ponto 1. Ponto 2. Todos os trabalhos são realizados no plenário. Também. Sim, também. Mas não, comissão, muito obrigado. Essa formulação parece-me que não está correta. Mas, todavia, eu entendo que, nesse género de trabalho, há um trabalho em plenário e há trabalho em comissões. Ou em. Não é, todos os trabalhos em plenário. Todos os trabalhos em plenário. Plenário temática, plenária abertura, plenária encerramento. Então, eu peço desculpa. Porque eu entendia que, tendo em conta a especificidade de cada tema, a função das temáticas, que houvesse, portanto, discussão. Fora da plenária. Sendo assim, a minha intervenção não tem razão de ser. Ok. Então ficamos então com
ponto referente aos princípios, portanto, o artigo 2, mas a mesa, infelizmente, não viu, portanto, não viu o meu pedido de intervenção. Parte, portanto, da minha preocupação já foi levantada e foi suprimida, que é o ponto B, que eu acho que a participação não é, portanto, um princípio. Mas eu ia intervir também sobre o ponto D e E, e ao mesmo tempo ia pedir também a supressão. Porque a constituição da mesa não é um princípio. A certo artigo irá ficar só com dois artigos, mas eu acho que, mais do que a participação dos órgãos de soberania, a constituição de uma mesa não pode ser princípio. Por isso, a minha sugestão, primeiro, antes de fazer a minha sugestão, um esclarecimento, é que foi aprovada a mesa definitiva do diálogo. E a constituição que foi dita, da mesa definitiva, nada tem a ver com essa constituição que está. Portanto, eu quero saber qual é realmente a mesa definitiva do diálogo nacional. Se é aquela que foi anunciada ou se é essa que vem agora aqui no artigo 9. Porque é esta aí que está aprovada. Esta está aprovada. Portanto, a mesa do diálogo é constituída pelo Presidente da República, pelo Presidente da Assembleia, pelos representantes dos partidos políticos, representantes, portanto, era isso que eu gostaria que talvez pudesse ser feita a leitura da nova Constituição da mesa. Tem que ser corrigido depois. Bom, se eu entendia, esse artigo deve ser corrigido para ajustar a composição atual da mesa. Sim, e suprimir-se os outros dois artigos que estão no princípio. Começava-se pela mesa do diálogo, é presidida pelo Presidente da República e constituída por tudo. Durante a sua ausência, o Presidente da República é substituído pelo Presidente da Assembleia. Sairia? Foi ultrapassado. Eu sei que foi ultrapassado, mas a questão que eu ponho é uma questão de soberania realmente. Né? Faz sentido que, estando o Presidente da Assembleia na mesa, se o Presidente da República se ausenta, é o Presidente da Assembleia que deve substituir. Portanto, era essa a minha sugestão. Muito obrigado. Coronel Marcelo Lima. Obrigado, Presidente. No artigo 9, no ponto 3, diz textualmente: o secretário é o relator do diálogo, competente de fazer anotações, compilar informações e dar seguimento às orientações adotadas no diálogo. No entanto, na agenda do nosso trabalho, no antepenúltimo ponto, diz lá: de designação da Comissão de Seguimento do Diálogo. Parece-me haver aqui duplicidade. Quem faz o seguimento? É a Comissão de Seguimento ou é a mesma? O secretário? Obrigado. Obrigado, por isso. O secretariado é o relator do diálogo. Deve se seguir. Posso dar a palavra? Doutor, há alguém que já tem o microfone? Pode falar. Deve-se sim. Obrigado, Excelência. Portanto, com inerência de funções e constitucionalmente está consagrado, portanto, da Assembleia Nacional, é por inerência de funções do Presidente da República. Portanto, a não ser que queiramos ser repetitivos em relação à matéria do Presidente indicar que é o substituto, já é constitucional. No artigo 8º, portanto, moralização da sociedade, ponto 4. A nossa sociedade está doente porque existe aí uma patologia. Essa patologia reside na classe dirigente, é chamada classe política. Mas minha pergunta, não. De que artigo? O artigo 8º, sim. O ponto 4, moralizar a sociedade. Mas isso já está ultrapassado. Não, mas eu pedi a palavra, não me concederam, por isso é que eu pedi para intervir, para que a sociedade se está doente, porque há uma classe política que
que está a criar problemas, também a moralização da classe dirigente. Apenas a sua contribuição. A linha 4. O que propõe? Na linha 4 propõe o seguinte, do artigo 8º, moraliza a sociedade, ela é, portanto, genérico. Esse genérico, há uma patologia, é uma doença, uma enfermidade. São classes dirigentes do país, convém especificar aqui. Não. Moral da sociedade, em especial a classe dirigente. Não está certo. Quando se discutir esse ponto, moralizar a sociedade, se tiver alguma intenção em intervir dizendo que é necessário moralizar este, aquele, aquele outro, terá a oportunidade de tomar a palavra e dizer. Mas o ponto, o anúncio do ponto é moralizar a sociedade. Exato. Porque não é só a classe de líder. Há muita gente que precisa ser moralizada. Claro, em geral. Doutor Bragança, tem a palavra. Microfone. Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, estamos de acordo com a intervenção do Dr. Guilherme Posse da Costa. Queria, no entanto, dizer o seguinte: essa mesa que temos à nossa frente tem um presidente, mas não tem vice-presidente. No artigo 9, diz que a mesa do diálogo é constituída por um presidente, dois vice-presidentes e dois secretários. É certo que nós já temos a mesa definitiva, mas temos que saber se, de fato, se cumpre os preceitos democráticos, é que as mesas tenham um presidente, podem ter um ou dois vice-presidentes e secretários. E nessa mesa, nós não sabemos qual é o teor da mesa. Por isso mesmo, quando se diz que o presidente indica um substituto por si próprio, era um erro que já foi corrigido pelo doutor Guilherme Posse da Costa. Mas agora continuamos, temos uma incógnita a saber. Nesta mesa não há vice-presidente e não há secretário. Só está definida a presença do presidente. Porque se houvesse vice-presidente, o lógico e o normal seria que um dos vice-presidentes indicados pelo presidente substituísse nas suas ausências e ou impedimento. É que eu queria saber qual então é que nós ficamos. Quem são os vice-presidentes dessa mesa e quem são os secretários? Muito obrigado. Só para dizer que eu vim, inclusive nem tive convite, fiz-me convidado. Vim como cidadão comum e como também faço parte de uma organização governamental da sociedade civil, fiz-me convidado nesse aspecto. E como avalia este primeiro dia de trabalho do Diálogo Nacional? Olha, eu gostei bastante, estava bastante relutante quanto ao objetivo do diálogo. Na última parte fiquei bastante convencido que poderá ter bons resultados, muito concernente à execuabilidade ou à vinculação. O Dr. Carlos Medo e o Dr. Tini deixou ficar no último regulamento, que tem a ver com a aprovação, um modelo muito mais aceitável no Estado Democrático, que tem a ver com a apropriação, inclusive do resultado saírem daí, tanto na pessoa do Presidente da República como os deputados, que são os verdadeiros impulsionadores da democracia, onde ou aos quais podem apropriar-se do resultado e pôr em prática. Quanto não, seria difícil a vinculação dos resultados saírem de algo. E já agora, de acordo com a forma como correu este primeiro dia, como acha que correrão os outros dias? Eu espero realmente a sala do auditório esteve lotado, pareceu ser um bom princípio, não é? Esperemos que nos próximos tempos haja aderência e também a participação. Obrigada. Nada.